Camaradas, não, irmãos, eu já tenho 12 anos e sou pai de 400 filhos, uma vida normal para um varão, mas encaremos nossas vidas, somos miseráveis, a partir do primeiro ano de vida nenhum animal sabe o que é lazer ou conforto, a única coisa que sabemos é o que é escravidão e fome, e não é por falta de recursos dessa terra, se fosse por essa terra daria para alimentar 12 cavalos, 20 vacas, até mesmo 400 cabras. Mas não. Somos alvo da tirania do único animal que não produz e apenas consome. O ser humano. Os humanos são nosso maior inimigo e o pior de todos. Mas eu digo, chega. Está na hora de fazermos uma revolução. Está na hora de irmos ao ataque. Está na hora de sermos livres do homem. Ninguém escapa à crueldade do homem. Boxer, quando você já estiver velho e fraco, provavelmente o Sr. Jones irá degolar você e depois dar de comer aos cães de caça. E aos cães, quando já perderem seus dentes, provavelmente serão amarrados a uma pedra e jogados ao rio. Nenhuma probabilidade é. É a realidade. Galinhas, quantos ovos vocês já colocaram esse ano? E quantos se tornaram pitainhos? E a cabra pode até mesmo se tornar o jantar de hoje à noite, quem sabe? Mas eu digo, chega. Está na hora de sermos fortes e unidos como irmãos. E não caiam nas piadas que dizem que nós somos aliados. Não. Nós somos inimigos. O homem só liga para ele e somente ele. Somos apenas uma fonte de riqueza, Sr. Jones. E agora, eu tenho algo a vos dizer. Eu tive um sonho na noite passada. Na verdade, nem lembro muito bem dele. Era de uma geração onde não tinha mais humanos. E apesar de não me lembrar desse sonho, me veio à mente uma canção que há muito tempo eu já tinha esquecido. Apenas lembrava da melodia que minha mãe cantava junto com outras porcas. Mas agora lembro até os versos e quero cantar com vocês o hino desta revolução. Bichos, bichos, bichos da torre, os pais, essa mensagem espalhada no futuro que virá. Cedo ou tarde virá o dia, cairá a tirania em todos os campos do globo. Só os bichos cabrarão, ok. Não mais argolas, nossas ventas, dorsos, livres de arreios, freios e esporos, descartadas, chicotadas, abolidas. Muito mais ricos que sonhamos, possuiremos daí por diante o trigo, o feno e a cevada. Pasto, aveia e feijão, fome nunca mais passarão. Bichos, bichos,
bichos a todas as partes. Esta mensagem de esperança no futuro que virá. Lutemos por este dia mesmo que nos custe a vida. Cavalos, vacas, barulhos e gansos. Levantados e estaremos. Assim viveremos. Assim viveremos. Assim viveremos. Companheiros, é sermos donos da nossa força de trabalho. E isso só vai acontecer com a revolução. A comer melhor, viver melhor, até descansar. Quem sabe até dar uma dançadinha, hã? Não sabemos quando ela virá, mas precisamos estar preparados. Mas se ela vier de qualquer jeito, que diferença faz trabalharmos por ela ou não? E o senhor Reis é nosso dono, é ele que nos alimenta. Quem alimenta o senhor Reis sou eu, com os meus ovos. Isso aí, camarada! Ele se alimenta de tudo que a gente produz? Quem vai me dar meus torrões de açúcar? Consumiremos apenas o que produzirmos nessa terra. Uma montanha de açúcar está reservada para aqueles que servem ao senhor. Cala a boca, Moisés! Vai procurar o que fazer. Então, poderei usar laço de fita? Não, camarada! Esses laços de fita que você tanto estima são o distintivo da escravidão. A liberdade vale muito mais do que laços de fita. Agora vamos, companheiros. Vamos construir o nosso futuro. Um abraço, nossa escolha, pro animalismo prosperar. Amigos partirão, mas no final a vitória compensará. Opa! Pensei que vocês iam começar sem mim, hein? Sem você não tem jogo. Nossa! Meu jogo veio péssimo. O meu veio bala. Eu soube, Jones, que você perdeu seu porco campeão, né? Foi pro reino de Deus. Você tá falando do Major. Aquele ali só comia minha comida, gastava meu dinheiro. Tô criando outro, Napoleão. Esse sim vai me dar o que eu quero. É isso aí, tá atrapalhando, é bala. Você devia parar de beber, viu? E pagar sua dívida de 89 mil. Eu vou pagar hoje, nem que eu tenha que apostar a fazenda toda. Quem é que joga aí agora, hein? Pelo amor de Deus. Ué, quem tiver o ar de espada. João! João Reis, onde é que tu estás? A bichada está doida e os teus capangas já sumiram. Olha, eu já fui. Os tiranos virão. Se esforce um pouco pra pensar o que é que faz você surtar, até parar, contestar e enfrentar o medo. Este é seu novo segredo. Espia o passado e pisa forte o pé na terra, porque a bênção dos antigos te protege nessa guerra. Racismo, tirania, opressão, misoginia. Eu já nem me lembro se foi novidade um dia. Agora tá quente demais o ar da atmosfera. Afia tua língua pra trazer a primavera. Cidadã de segunda classe, nasci na favela. Tava esperando o Messias, os cara falou já era. Bala perdida é o caralho, ela sabe me achar. Quantos irmãos tombaram pra te alimentar? Sua sede, sua ganância, seu metal precioso. Mas quem faz o dinheiro, foda-se, sou eu. Eu quem? Eu que não tenho rosto? Qual é meu sobrenome? Escravagismo na alma. Silva, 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 tu se fudeu. Você criou o monstro, agora ele cresceu. Marielle, presente. João Pedro, presente. Miguel, presente. Vai, vai, vai! Bem-vindos à Granja dos Bichos! Por tantos anos nós fomos tratados como inferiores por João Reis e seus capangas. Mas esses tempos sombrios acabaram. A revolução aconteceu com sucesso. E hoje somos donos de nossos próprios focinhos.
Agora, nós seguimos os ideais do animalismo, um movimento idealizado com grandeza pelo nosso querido e finado Porco Major. A partir de hoje, todos os animais deverão ser alfabetizados para que entendam com atenção todos os 7 mandamentos do animalismo. Mandamento número 1. Tudo que andar sobre 2 pernas é inimigo. Número 2. Tudo que andar sobre 4 pernas ou tiver asas é amigo. Número 3. Nenhum animal usará roupa. Número 4. Nenhum animal dormirá em camas. Número 5. Nenhum animal beberá álcool. Número 6. Nenhum animal matará outro animal. E número 7. Todos os animais são iguais. Agora ao campo de feno, camaradas, pois é assim que enterraremos o nosso passado e construiremos o nosso futuro. Bichos de todo mundo, Brasil, Angola, Portugal, São Tomé e Príncipe, bicho, é um beijo pra ficar legal. Pedimos atenção, porque agora vamos te contar. Tiranos virão, mas com certeza eles sairão. Estamos tão cansados de tudo aquilo que nos é imposto. Machismo, preconceito, racismo, violência marca nosso dorso. Juntando nossa força, essa batalha nós vamos ganhar. Chegou a nossa hora de dominar a grandeza do solar. E não, não aceitamos mais caroços curvados que nem os porcos, burros, galinhas ou vitela. Nesta sala já não cheiro a canela. Ela, ela, obrigada Nelson Mandela. Ela, ela, agora vou acender a vela. Ela, ela, vai ser só eu e ela. Ela, ela, eu tive um sonho. Ora muito bem mesmo. Que maravilha. Excelente trabalho, colegas. Após uma breve conversa com o Francisco e com a Cristina Ferreira, achamos que é da mais elementar justiça e muito democrático que não sejamos só nós a darmos música e bailarico. Assim sendo, iremos dar início durante as pausas para o convívio a algumas aulas denominadas Reeducação Musical para os colegas mais selvagens. Vamos afinar todos pelo mesmo padrão. Aprender uns acordes não vos vai fazer mal nenhum, muito pelo contrário. Vamos começar a trabalhar com a vontade em sol, a alegria em mim e a inteligência em si. Quem quer começar? Eu! Tenham dó, um de cada vez. Vá, vamos lá, controlem-se. Rocha, Maria João. Mimi, sim, tu, não eu, mim. Tu, Mimi, anda cá. Acima de tudo, não tenham medo de errar. Ninguém vos vai punir, estamos num espaço seguro. Mas antes de darmos início à reeducação dos colegas mais selvagens, tive uma ideia. Outra? Sim. Epá, tu és incrível, Chico. Tu és inexplicável. Tu és uma torrente. Tu és a comporta aberta de uma barragem. Tu és uma maré viva. És um saco sem fundo. És uma porca parideira. Estava aqui a olhar para os mandamentos e eu gosto deles. Estava aqui a olhar para todos e gosto. Do 7, quer dizer. Mas falta qualquer coisa. Falta... uma máxima. Já sei. Falta uma máxima. Uma coisa assim, um soundbite. Um mitite. Uma máxima. Era só o que faltava. Uma coisa assim... orlhuda. Ficasse no ouvido e de lá nunca mais saísse. Uma máxima do tipo... diga não ao céu. Já sei. Diga não ao céu. Opa. Uau! Mas foi isso que eu disse. A partir de agora, vamos todos dizer: diga não ao céu. Diga não ao céu. Opa, tão bom. Tu és tão bom, Chico. Tu és superlativo. Tu, pá, tu és inexplicável.
tu és... Ei, ok, ok, já chega. Vamos começar. Então, Sr. Alfredo, como é que vai ser? Ah, bem vendo em polpa. Agora apareceram lá uns cavalos de mesma categoria. Ai, não, mas... Oi, estão-vos a dizer, se eu ainda tivesse meus cavalos, matava-os já para abusar. Matava-os já. Mas um grande amigo, é isso. Um brinde a ti. Sabem o que acabei de dizer? Que não se comeram uns aos outros. A praticar canibalismo lá na quinta dos animais. Quem estava infantado cá que eu tenho? Não fui ao que eu dei. Eu ouvi dizer que eles partiam as fêmeas lá, cambada de nojentos. Mas querem ser mais que nós, os bichos? Quantas leis da natureza? Mas olhem que isto não é só ali na Quinta dos Reis. Que os meus animais antes eram muito meiguinhos comigo. E ainda ontem me soltou um touro para cima de uma aqui uma bardoada. Ai, por diabos! E na minha magarefe, que agora apareceu lá um bando de pombos. Já não posso mais com aquilo, passo uma vida a cantar. Tataratarataré, chega! Esta música ali da Quinta do Reis, que lembra-me bem. O que é que tu estás a insinuar, caralho? O que é que tu estás a insinuar? Tu não te metes, caralho, que estou mesmo no vento. Mas o que é que tu queres? Então vamos lá manter a calma, pá. Então vocês viram-se um contra o outro. Em vez de se mandarem contra os animais. Opa, caramba, pá. Então não é? Haja paciência. Olha, Reis, ouve-me. Se tu precisares dos meus homens para teres a tua quinta de volta, estás à vontade. Do coração? Do coração. E aqui a malta também é linda. Claro que vamos contigo. Então levamos o Paulo. É boa ideia. Boa ideia, levamos o Paulo. É isso mesmo. Anda, Paulo. Eu sou sempre de homem. Amanhã, pessoal. Amanhã de manhã na minha aqui está com o Paulo. Que é para mostrar o que é ser homem. Vamos mostrar aqueles animais que mandam. A quinta do infantado. Mas o que é que eu estou aqui a fazer? Eu não tenho nada contra os animais. Como é que me deram a volta? Como é que me deixem levar? Será assim tão difícil aceitar que aqui tentem novos donos? Ou pelo menos tentar chegar a um acordo de forma pacífica? Quando dou por mim, estou no meio da quinta. Há um porco a dar ordem para o primeiro ataque. Os pombos, 30, 40, um bando deles, vão para trás e para diante, por cima das nossas cabeças, a verter as suas cagadelas lá do alto. E enquanto nós enfrentamos esta agressão, os gansos apressam-se a sair do seu esconderijo e desatam a dar-nos bicadas nas barrigas das pernas com toda a força. No entanto, nós afastamos-nos facilmente. Nós, eu não. Eles, os homens, com golpes de cacete. O porco, com o seu claro perfil de líder, lança então a segunda linha de ataque e, juntamente com uma cabra e um monte de ovelhas, desferem uma chuva de golpes e marradas enquanto um burro vibrava coisas com os seus cascos velhos. Uma vez mais, nós, mas ou não, com paus e botas de biqueira de aço, mostramos demasiado fortes para eles. Ou julgámos-nos demasiado fortes para eles. De súbito, perante um guincho do porco, todos os animais viram costas e fogem pelo portão que dá acesso ao pátio. Os homens soltam logo um grito de triunfo. Ingênuos. Vemos os inimigos em fuga, ou assim nos parece, e precipitamos-nos desordenadamente atrás deles. Era isto mesmo que os animais pretendiam. Mal penetramos no pátio, três cavalos, três vacas e o resto dos porcos surgem subitamente pela retaguarda, formando um circo à nossa volta. O porco dá então o sinal para o novo ataque, o verdadeiro ataque. Ele próprio corre em direção ao rei. Este, vendo aproximar-se, erga a caçadeira e dispara. Pau, pau, pau. Os chumos abriram sulcos sangrentos nas costas do animal e uma ovelha caiu morta. Apesar de ferido, não se detém sequer um momento. O porco lança os seus 95 quilos contra as pernas do rei, que é projetado para cima de um monte de estrume, deixando voar a caçadeira das mãos. O espetáculo mais apavorante, mais horrendo, mais tenebroso de todos é, no entanto, um cavalo. Um grande bicho, a empinar sobre as patas traseiras e a desferir patadas com os seus enormes cascos ferrados, qual garanhão em fúria. O seu primeiro coice atinge-me a mim, em cheio no crânio.
e deixa-me estendido na lama, inanimado. Não, não, está morto. Eu não queria fazer isto. Eu esqueci-me que tinha ferraduras. Eu não fiz de propósito. Acredita em mim, eu não fiz de propósito. Nada de sentimentalismos, camarada. Guerra é guerra. O único ser humano bom é o ser humano morto. Mesmo assim, eu não gosto de tirar vidas humanas, camarada Bola de Neve. Mas deve estar preparado para tal. Todos os animais desta quinta devem estar preparados para morrer e para matar por ela. É isso mesmo! Cantemos! De Inglaterra à Irlanda! De Inglaterra à Irlanda! De todo o mundo animal! De todo o mundo animal! São novas de alegria! De esperança sem igual! São novas de alegria! De esperança sem igual! Está a acordar! Está a acordar! Deixa-o fugir para ir contar à raça deles o quão furiosos nós somos! Cedo ou tarde chega o dia, nós devemos de vencer! E o tirano, bicho, homem, a poeira de morder! Todos juntos, sempre unidos, vacas, gansos e perus, mesmo que nos ceifa a morte, antes de ser a luz, antes de ser a luz, antes de ser a luz. De Inglaterra à Irlanda, de Inglaterra à Irlanda, de todo o mundo animal, de todo o mundo animal, são novas de alegria, de esperança sem igual, são novas de alegria, de esperança sem igual. Molly! Molly! Precisamente. O que se passa? Tenho uma coisa muito importante para te dizer. Esta manhã, vi-te olhar por cima da cerca que separa a nossa quinta, que estavas a falar com um dos homens do seu Pickton, deixava afogado no cinho. Mas o que quer dizer com isso? Ele não fez! Eu não deixei! Não é verdade! Molly! Olha dentro dos meus olhos! Dá-me a tua palavra de honra, se não estava a deixar fazer festa no focinho. Não é verdade! Não é verdade! Não é verdade. Não é verdade. Já se passa 3 dias que eu não tive visto a Molly. Mas aonde será que a Molly entrou? Aonde? Já 3 dias? Mas aonde será que a mulher entrou? Jesse? Sim. Viste a mulher? Não, não a vi. Onde que a mulher entrou? Já há 3 dias? Mas como assim? Já procurei tanto? Como é possível? Sim. Eu a vi. Aonde? Parecia estar a divertir-se. De quê? Sim. Mas viste ela onde? Onde eu a vi? Eu a vi por aí. Por aí. Tomando conta deste trabalho extra,
Não julguem. É uma grande e pesada responsabilidade. Imaginemos se vocês tivessem decidido seguir Snowball com as suas fantasias. Como todos sabemos, ele não passa de um criminoso. Mas ele lutou com valentia na Batalha dos Estábulos. Valentia não basta. A lealdade e a obediência são mais importantes. E essa Batalha dos Estábulos não diz nada. Nada. Porque o papel que lhe foi atribuído foi muito exagerado. Disciplina de ferro hoje é a palavra de ordem. Vocês não querem que o Sr. Jones volte, pois não? Não. Se o camarada Napoleão diz, deve estar certo. Napoleão tem sempre razão. Vamos juntar a Selema. Eu digo trabalhar rei mais. Boa tarde, camaradas. Boa tarde. Vos reuni aqui hoje para anunciar que neste terceiro domingo o Moinho de Vento será construído. Pois prevenirei que é uma tarefa que irá custar muito trabalho. Camaradas, o Moinho de Vento é na realidade uma criação do meu camarada, Napoleão, por causa da sua manobra inteligente. Mas é uma pena que os seus papéis foram roubados. Mas por que que ele fala com Napoleão com tanta intimidade? Isso tudo, camaradas, chama-se de táticas. Táticas! Mas o que é isso de tática? Tática, camaradas. Táticas. Estamos tão cansados de tudo aquilo que nos é imposto. Machismo, preconceito, racismo, violência marca nosso dorso. Juntando nossa força, essa batalha nós vamos ganhar. Chegou a nossa hora de dominar a grande do solar. E aí, seu Hiper? Tudo certo? E aí, seu Reis? Como é que você tá? Tô sabendo que você tá trabalhando pra minha fazenda, a Granja do Solar. Ah, não é mais sua não, a Granja é dos Bichos agora. Dos Bichos? Como é que bicho vai tocar fazenda, rapaz? Olha, seu João, eu vou te contar uma coisa, eles estão trabalhando muito e com muita eficiência. Os porcos estão organizando tudo, os cavalos estão dando o maior duro na construção do moinho. E... Moinho? É, seu João, já tá quase pronto. Olha, eu não sei como é que você não pensou nisso antes. Ah, o moinho dá muito trabalho. Não, seu João, o moinho vai justamente diminuir o trabalho. Olha, seu Hiper, eu acho que assim você tá me traindo, viu? Ô, seu João, eu preciso de dinheiro, eu tenho família. Eu pago? Você vai trabalhar pra porco? Ô, seu Reis, é porco, mas paga, né? Diferente do senhor, que há muito tempo não paga ninguém. Camaradas, trago notícias importantes. Iniciaremos o comércio com as granjas vizinhas para dar continuidade à construção do Moinho de Vento. Venderemos feno e trigo sem nenhuma intenção de lucro. No futuro, se necessário, as galinhas doarão ovos para ajudar na nossa luta. Oh! Esse sacrifício é uma oportunidade que deve ser agradecida. Camaradas, sozinho carregarei o fardo do contato com os humanos. O Moinho de Vento é nossa grande vitória. E para isso, a partir de agora, teremos trabalho aos domingos. Aos domingos? Esse trabalho é estritamente voluntário. Mas quem não o fizer, terá sua ração reduzida. Viva o Moinho de Vento, camaradas! Viva a Granja dos Bichos! Ao trabalho! Nossa revolução é o melhor para a comunidade.
comércio. Antes você botava meus ovos, o menino ficava tudo aqui, ó. Não é pra vender meus ovos, não. Que é isso? Falou que ia mudar, não mudou porra nenhuma. Que mandamento é esse? Que porra de mandamento é esse? Os burros vivem muito tempo. Ah! Isso é exploração! Estão explorando a gente! Que porra é essa? Porra! Exploração? Isso é fake news! O que são 400 ovos diante de todo o trabalho que os porcos já fizeram por essa granja? Hã? Os porcos têm trabalhado muito. Sou testemunha disso. Opa! Boa tarde, tudo bom? A gente tá fazendo uma pesquisa aí de satisfação aqui, né? Tem mudado muita coisa. Essas coisas dos porcos estarem dormindo em camas. O que é que você acha? Se estão dormindo em camas é porque podem. Mas se os animais são todos iguais, vocês não deveriam estar dormindo em camas também? Será que eles estão querendo dominar vocês? Bé, bé, bé! Quatro pernas bom, duas pernas ruim. E essa interação com os humanos, você é contra ou você é a favor? Eu adoro ver Napoleão mandando nos humanos. Então você é a favor do agronegócio? Quatro pernas bom, duas pernas ruim. Tá bom, obrigado. Tchau, tchau. Sansão! Sansão! Você viu que agora os porcos estão dormindo nas camas da casa? E é? Nem disso não era proibido, Sansão. Estava nos mandamentos. Esquece isso, Quitéria. Eu já disse. Precisamos focar na construção do nosso moinho. E Napoleão tem sempre razão. Ah, não. Eu preciso conferir o que está escrito no celeiro. Ne. É. Ne. Maricota. Maricota. Quitéria, que é? Maricota, olha ali o quarto mandamento. Tu tem alguma coisa falando sobre não dormir em camas? Nenhum animal dormirá em camas com lençóis. Com lençóis, Quitéria. Com lençóis? Mas isso estava aí desde sempre? Camaradas, vocês não nos negariam a possibilidade do sono, não é verdade? Nós porcos trabalhamos com o cérebro. Não perceberam como tem tido mais leite na granja? Não sejam ingratas. Exatamente. Cada um fazendo a sua parte e viva a granja dos bichos! Camaradas, sabem quem é o responsável pela destruição do nosso grandioso moinho? Bola de neve. Morte ao traidor! Não percamos tempo, camaradas. Reiniciaremos a reconstrução do moinho, haja chuva ou haja sol, durante todo o inverno. Donaremos o gosto da derrota ao inimigo. Para frente, camaradas. Viva a granja dos bichos! Viva o moinho de vento! Amigos partirão, mas no final a vitória compensará. Eu próprio vi. Não lhe dando logo a seguir.
aqui a medalha do animal heróico de primeira classe? Camarada, este foi o nosso erro. Porque agora sabemos, está tudo escrito nos documentos que encontramos. Ele, na verdade, tentava atrair-nos a todos para a ruína. Mas ele foi ferido. Todos nós vimos a escorrer sangue. Sangue! Camarada, isto fazia parte da conspiração. Da conspiração! O tiro de Jones roçou-lhe a pele. O plano era, no momento crítico, dar-nos o sinal para fugirmos e abandonarmos o campo ao inimigo. Digo mais, camarada, digo mais! Que eu ia conseguido se não fosse o nosso chefe, o camarada Napoleão. Certamente, vocês se lembram que ele mordeu uma das pernas de Jorge. Não se lembram? Não acredito que o camarada Napoleão tinha dito isso. Não acredito que isso Sunoba fosse um traidor desde o princípio. Mas uma coisa, estou convicto que ele foi um bom camarada. O nosso chefe, o camarada Napoleão, afirma que Snowball é um traidor desde o princípio, muito antes de pensar naquela revolta. Aí, isso é outra coisa. Se o camarada Napoleão diz, então é porque é verdade. Lógico, camarada. Napoleão tem sempre razão. Esse é que é o verdadeiro espírito, camarada. Aconselho a todos os animais desta quinta a manterem os seus olhos bem abertos, mas bem abertos. Temos razões suficientes para acreditar que a gente de Snowball oculta entre nós agora, neste momento. Boa tarde, camaradas. Boa tarde. Boa tarde. Eu me condecoro o animal da primeira classe e o animal heróico da segunda classe. Esta foi a tal porca que protestou quando Napoleão aboliu a assembleia. Confesso ter estado em contato com Snowball desde a sua expulsão. O quê? Alguém aqui tem algo mais a confessar? Confesso, Deus te enfiou na revolta por causa dos outros. Confesso que urinei no bebedouro abordada por Sunoba. Bando de traidores! Como coisas dessas puderam acontecer aqui na quinta? Skyler, Bubel, Blow, pegam todos quantos acabaram de confessar. Levam todos para o calabouço. Não. Mas matem todos. Não. Matem todos. Não. Querem fazer companhia a ela? Não. Não compreendo. Como que coisa dessa pudesse acontecer aqui dentro da nossa quinta? Deve ser um erro nosso. A partir de agora, levantarei uma hora mais cedo. Tens razão. Também vou fazer o mesmo. Camaradas, anuncio que o hino da Inglaterra foi abolido e é proibido cantá-lo por ordem de Napoleão.
Pois é. Já não é necessário, Tamara. Executamos os traidores. Deseja numa fazenda onde odiamos os humanos mais do que tudo. Vim apenas para negócios. Imagino que saiba que isso é essencial para a fazenda. É claro que eu sei. Bem, parece muito mais inteligente do que o Sr. Jones. Claro que eu sou, mas diga logo o que precisa. Madeira. Apenas isso. E pagarei uma grande quantia em cheque. Cheque é apenas um pedaço de papel. Eu quero dinheiro antes da entrega. Bem, se é assim que quer negociar, então tudo bem. Amigo dos órfãos, fonte da felicidade, senhor do bal de lavagem. Oh, minha alma arde em fogo quando te vejo. Assim, calmo e soberano, com o sol na imensidão. Oh, camarada Napoleão, tu és aquele que tudo dá quando as pobres criaturas amam. Barriga cheia duas vezes por dia, palha e limpam de rolar. Dormem tranquilos enquanto tu zelas por nós na solidão. Oh, camarada Napoleão. Se tivesse um leitão e antes mesmo que atingisse o tamanho de um garrafão, já teria aprendido a ser eternamente o teu fiel e leal seguidor. E o primeiro guicho que daria meu leitão seria, oh camarada Napoleão. Mas isto não parece o dinheiro que nós temos lá em casa. Fala mais. Não, não é dinheiro. Isto é dinheiro falso. Falso! Como assim, falso? Não consegues! Thank you.
vitória! Napoleão tem sempre razão. Napoleão tem sempre razão. Napoleão tem sempre razão. Camaradas, a vida é árdua e dura. Nós, melhor do que ninguém, sabemos isso. Mas é graças a vocês, aos vossos esforços incansáveis, que hoje aqui em Cana, que hoje nós estamos a dar a volta e gritar: é nosso! Tem sempre razão. Olha só para ti. Lembras-te da última vez que estivemos juntos? Lembras-te do que tu me fizeste? E a ti? Quem é que te fez isto? Tenho pena de ti. Grande Paulo! Olha só isso que me trouxeste! Este aqui vai render no mínimo 50 litros de cola! No mínimo! E olha só essa cabeça! Olha só o quão bem ficava na minha sala! Não te diques! Este não era lá o bicho da Quinta do Reis? Ai, pois era! Era, pá! Ai, o que aconteceu ao bicho? Como ele assim se foi? Quem o viu e quem o vê? Este era um grande Adonis e agora está como o Sísifo. Está todo poeta o gajo hoje! Olha os porcos! Ai, maravilha! Aos frentes, chegam! Vamos lá, vamos lá! Vamos lá! Boa tarde! Boa tarde! Boa tarde! Boa tarde. Eu estou aqui em nome do camarada Napoleão. Grande camarada Napoleão! Para acabar aqui com as nossas negociações. Vamos lá a isso, então. Este nosso grande garanhão dá-lhe para uns 50 litros de cola. 50 litros! 50 litros! Este soco de ossos não chega aos 25. Já é soco de ossos. Não queres saber? O preço é 15 mil. 15 mil? 15 mil? 5 mil! Pelo amor de Deus. 5 mil? Nem por um casco. Oh. 12,5. Oh, estes porcos não percebem nada disto. 7,5. 7,5. Vamos aos 7,5. 12,500, eu não deixo disso. Não, desculpa, Alfredo, estão a brincar com a nossa cara. Esse quer dizer, tem não. Na cabeça. 10 mil. E uma grade de whisky. Whisky. Não dizia que não. Está feito. Não! Então, mas o bicho ainda mexe. Alguém tem que vir matar este cavalo. É o Paulo. É o Paulo. Então, só Paulo. É o Paulo. Se não fui bichando, te ia matando no outro dia. Uma vez eu não tenho a vida toda. Camaradas, ó, camaradas, porquê é que não deixamos o moço a tratar do assunto e nós vamos provar o tipo? O whisky! Ah, excelente ideia! Opa, o whisky! Paulo, faz-te homem. Cedo ou tarde, chega o dia, nós havemos de vencer. E o tirano, bicho homem,
a poeira de morder. Todos juntos, sempre unidos, vacas, gansos e perus, mesmo que no ceifa morte, antes de nascer a luz, antes de nascer a luz, antes de nascer a luz, Inglaterra, Irlanda, de todo o mundo animal. Somos novas de alegria, de esperança sem igual. Somos novas de alegria, de esperança sem igual. I did it my way. Estás aí? Benjamin? Ainda. Sim. Não dizes nada. É isto. É o fim. Faz qualquer coisa para acabar com esta parvoíce. Uma festa na cabeça, dá-me um estalo, abre uma janela, não sei, qualquer coisa. O que é que nos vai acontecer agora? Não compreendo. Sinto que tenho algo de importante aqui dentro para dizer. Algo aqui na cabeça. Entendes? Algo aqui na garganta. Mas depois tento e não sai nada. Está tudo preso. Não acredito que fizesse diferença. Eu sei que sou lenta e lerda e burra e essas coisas todas. Mas nunca imaginei que chegássemos até aqui. Olhar para trás, para a forma como as coisas passaram. Caramba! Tinha esperança, sabes? Tinha mesmo. Tinha esperança que agora é que era. Que desta é que iria ser. Que o cheiro a canela dependia apenas de nós. Que se trabalhássemos juntos, que cumpríssemos as ordens. Que talvez resultasse. Não compreendo o que falhou. Para que... Ai, que irritante! Se ao menos eu conseguisse pôr por palavras as coisas que tenho aqui dentro, os sonhos, as expectativas, ordenar as frases. A vontade de que tudo tivesse valido, mesmo a pena. Consegues ler o que está ali escrito? Sim. O que é que isto quer dizer? João, as coisas nunca foram, nem poderão vir a ser, melhores ou piores do que isto. Repeti-me. Sempre. Para frente e para trás e para a frente. Não compreender é vasto. Nunca acaba. Cabo Verde pra ficar legal. Pedimos atenção, porque agora vamos te contar. Tiranos virão, mas com certeza eles cairão. Acho de todo mundo, Brasil, Angola, Portugal, São Tomé e Príncipe, Fiji, Cabo Verde pra ficar legal. Pedimos atenção, porque agora vamos te contar. Tiranos virão, mas com certeza eles cairão. O animalismo, meus companheiros, é sermos donos da nossa força de trabalho. E isso só vai acontecer com a revolução.